Ausculta pulmonar. Para que se realize a ausculta pulmonar, o paciente deve estar sentado à frente do examinador. Deve-se auscultar as faces posterior e anterior do tórax. O examinador deve solicitar que o paciente inspire profundamente e expire pela boca, enquanto posiciona o diafragma do estetoscópio sobre os focos de ausculta pulmonar, cerca de 18 na face posterior e de 10 na face anterior. A sequência de ausculta é crânio-caudal, partindo-se do hemitórax esquerdo em direção ao direito, como demonstrado na imagem que aparece na tela. É importante auscultar o maior número de focos possível, para que todas as regiões pulmonares sejam avaliadas de modo eficiente e abrangente. Ao auscultar os pulmões do paciente, o profissional deverá observar e indicar a presença dos sons fisiológicos, som traqueal, som brônquico, murmúrio vesicular e som broncovesicular, além de também indicar e caracterizar os sons patológicos que se apresentarem, os chamados ruídos adventícios. Ao final do exame, o examinador deve registrar os achados.